Pode ir? Pode ir, Lili. Sem bater na Tamires? Sem bater na Tamires, hein? Mas eu não consigo. Se esforça. Tá bom. Fica quieto, hein? Oi, pessoal! Primeiro... Lili. Você viu o que ela falou? Foca aqui na câmera. Oi, pessoal, tudo bom? Eu e a Tamires, nós estamos aqui hoje para desejar Feliz Natal. Lili. Ela está começando. Olha pra câmera e dá o Feliz Natal sem bater na Tamires.